Nada. Nem sinal deles. Sou ferreiro! Não tô armado! Ajoelha! Eu já disse que não estou armado! Agora! Qual de vocês é o Abiel? Eu tenho informação que ele vai gostar de saber. Levante-se. Ajoelhe-se, levante-se. Decidam-se. Tá sozinho? Sim. Os filisteus não vão atacar. E ao que parece, não vão atacar nem aqui, nem em lugar algum. O que você quer? Quem te mandou aqui? Eu não quero nada. Os ferreiros das cidades concordaram em avisar vocês. Acreditem, os filisteus não virão. Ah, é? É. Por quê? Ah, isso eu não posso dizer. Mas garanto que a informação é correta. Acabem com esse desgraçado. Não! O que é isso? Nós sempre tivemos boas relações com as cidades israelitas! Eles estão doentes! É isso! Eles estão doentes! Peça para os seus soldados se afastarem. Não! Pode falar. Uma doença misteriosa assolou os filisteus. Eles não têm condições de lutar. Quantos? O exército inteiro.